Presente da Anastácia. Lindo. Bate palminhas. Bate. Olha isso, gente. Olha que perfeição essa cerca. Achei o máximo. Tudo muito lindo. Você realmente, você tem um dom que Deus não dá para todo mundo. Deus dá para poucos. Parabéns. Muito e muito obrigada pelo presente da Anastácia. A gente amou. Obrigada.